Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Mais de 80% dos casos de violência contra o idoso acontece dentro de casa. Fique atento aos erros na hora de fazer a declaração do imposto de renda. Altamira também está em alerta por conta da febre amarela. Livro reúne fragmentos literários de percepções sobre o cotidiano. Conheça mobílias feitas sob medida para gatos e cachorros. E na entrevista de hoje vamos falar sobre cirurgia bariátrica. Hoje é terça-feira, 28 de março, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre violência contra o idoso. Dados do Disque 100 mostram que mais de 80% dos casos acontecem dentro de casa e a maioria deles são de violência física. Como identificar e denunciar é o que você vai saber na reportagem que abre o jornal de hoje. O passar do tempo debilita o corpo, mas não gasta dignidade, não perde direitos e não é sinônimo de violência. Entretanto, o que muito se vê são ações ou omissões que ferem a Lei 10.741, o Estatuto do Idoso. De maneira prática, bem simples, para que todas as pessoas entendam o que é violência contra a pessoa idosa, é tudo que vá, toda ação ou omissão que vá contra aos direitos que estão estabelecidos na Lei 10.741 de 2003, os direitos da pessoa idosa no Estatuto. O Estatuto, ele estabelece o que seja violência contra a pessoa idosa. Então, a violência contra a pessoa idosa, segundo o Estatuto, é qualquer ação ou omissão praticada em local público ou privado que lhe cause morte, dano, sofrimento físico ou psicológico. Então, tudo isso se pode entender como violência contra a pessoa idosa. O que mais fica evidente é a violência física, mas ela não é a única que fere o idoso. Existem vários tipos de violência, né? Existe a violência estrutural, a violência institucional, a violência intrafamiliar. Então, dentro desses setores, existem outras violências também, que muitas vezes a violência é mais evidenciada, que fica visível para a sociedade, é a violência física. Mas dentro desse enfoque intrafamiliar, muitas vezes ela é silenciada pelo idoso, essa violência física, psicológica que o idoso sofre no seio da família. Muitas vezes ele vive num isolamento, apesar de viver ao redor de seus familiares, muitas vezes ele é vítima de isolamento, e o que lhe causa danos psicológicos. Sem sinais de violência no corpo, é possível identificar a violação de direitos de outras formas. Existem alguns sinais que eles são característicos quando o idoso fica muito calado, ele não fala, ele se isola. São sinais de atenção que a família deve ter. Alguma coisa está acontecendo, ele está passando por algum sofrimento interno e que ele tem medo de esboçar, de denunciar. Porque quando isso acontece no âmbito familiar, o idoso ele jamais vai denunciar um filho. Então, quando nós recebemos situações desse tipo na nossa comissão, a gente conversa, a gente tenta passar para o idoso de que ele é o senhor da sua vida, de que ele precisa, sim, viver com qualidade, com alegria, né? Não viver por viver. Qualquer pessoa pode denunciar, não precisa se identificar, basta ligar para o Disque 100. Não somente o idoso, não somente os familiares, mas qualquer cidadão que tome conhecimento de algum tipo de violência, seja no transporte público, seja no transporte fluvial, seja numa fila de banco, seja numa fila de atendimento à saúde, deve denunciar. E os caminhos são fáceis, porque você pode simplesmente fazer uma denúncia por meio do Disque 100, você faz essa denúncia, você também não precisa se identificar. Mas quem quiser conversar, tirar dúvidas, pode procurar a Comissão de Defesa do Direito do Idoso da OAB Pará, que é responsável por fazer esse diálogo entre a população e os órgãos responsáveis. O papel da comissão é esse trabalho, é de dar esse encaminhamento, porque o idoso muitas vezes, por mais que ele tenha conhecimento de que ele pode fazer uma denúncia junto à delegacia, junto ao Ministério Público, mas ele se sente mais seguro se ele for direto à comissão e lá ele tem
total esclarecimento, tira as suas dúvidas e se sente empoderado para a defesa dos seus direitos. A Promotoria de Justiça Agrária de Castanhal apura ausência e amorosidade na titulação dos territórios quilombolas estaduais. O Ministério Público do Pará divulgou que uma reunião entre representantes do Instituto de Terras do Pará, das associações das comunidades remanescentes de Quilombo do Estado e do Núcleo de Apoio aos Povos Indígenas e Quilombolas discutiu o assunto. A reunião ocorreu no último dia 24 para discutir problemas como a falta de previsão para o pagamento das indenizações necessárias à conclusão do processo de titulação. Mas durante a reunião, o ITERPA informou que ainda estão previstas para este ano a conclusão de 8 processos. E agora vamos falar sobre o imposto de renda. Quem recebe por ano R$ 28.559 ou mais deve declarar o imposto de renda à pessoa física até o dia 28 de abril. Mas na hora de fazer a declaração é preciso ter atenção. Erros, equívocos e omissões levam muitos contribuintes a cair na famosa malha fina. 28 milhões e 300 mil brasileiros devem fazer a declaração do Imposto de Renda à Pessoa Física até o dia 28 de abril. Aqui no estado, são 562.900 contribuintes. Desse total, quase 146 mil já fizeram a declaração. Mas para quem já fez ou ainda for fazer, o conselho é atenção. A omissão de rendimentos é um dos erros mais comuns cometidos por contribuintes na hora de declarar o imposto de renda. É comum, por exemplo, que o contribuinte deixe de informar um trabalho que tenha realizado como autônomo ou então um emprego que tenha ficado pouco tempo durante o ano. Nesse caso, a empresa envia as informações para a Receita Federal e o contribuinte acaba sonegando as informações de rendimento. O resultado disso é a malha fina. Um dos maiores índices de retenção da declaração, que nós chamamos de malha fiscal, é a omissão de rendimentos recebidos pelo declarante. Muitas vezes o contribuinte esquece de informar rendimento de uma das fontes e com isso a sua declaração fica retida em malha fiscal. A segunda, digamos, índice de retenção é a omissão de rendimentos dos dependentes. É interessante a gente esclarecer e levar a informação ao contribuinte que todas as vezes que você inclui um dependente na sua declaração, qualquer que seja o valor recebido por esse dependente deve também ser declarado. Para orientar os contribuintes, a Receita Federal dá algumas dicas. A Receita disponibiliza na página da Receita um acesso para que o contribuinte acompanhe a situação do processamento da sua declaração. No momento em que o contribuinte cria uma senha de acesso ou mesmo com certificado digital, acessa o sistema, verifica como está o processamento da sua declaração. A Receita deixa bem claro, ela não esconde, ela informa ao contribuinte a situação em que se encontra a sua declaração e ele receberá a informação de que a sua declaração está retida em malha por omissão. Inclusive, ela indica, ela informa qual foi a fonte pagadora que o contribuinte esqueceu de declarar. Cabe a esse contribuinte imediatamente fazer uma declaração retificadora e transmitir uma nova declaração. E falando em imposto, segue até o dia 31 de março o prazo para pagamento com descontos e parcelamentos para quitar dívidas de tributos municipais na Central de Atendimento da Secretaria Municipal de Finanças, em Belém. Caroline Guimarães tem os detalhes. Os descontos são para pessoas físicas e jurídicas com débitos junto ao Fisco Municipal. Os descontos vão de 30% a 90% sobre IPTU, ISS e até LPL. Podem ser parcelados em até 48 vezes. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Agora vamos falar de saúde. O Sistema Único de Saúde adotou técnicas menos invasivas e mais modernas para a cirurgia bariátrica. As pessoas com obesidade mórbida contarão com a técnica gastroplástica videolaparoscópica, uma opção mais utilizada no mundo para a realização da cirurgia bariátrica que promove a perda de peso. Para nós conhecermos melhor o que é a cirurgia bariátrica, suas indicações e os riscos, Mayra Leal conversa com o médico cirurgião Daniel Bittar. Não é isso, Mayra? É isso mesmo. No dia 1º de fevereiro, foi publicada uma medida que autoriza o SUS a oferecer a cirurgia bariátrica através de uma outra
técnica, né, que é a videolaparoscopia. Eu estou hoje aqui com o Dr. Daniel Bittar, que é gastroenterologista e também especialista nesse tipo de cirurgia, e vai nos explicar um pouco o que, que é essa técnica e sobre a cirurgia bariátrica. Doutor, obrigada por conversar conosco. Obrigado, bom dia. Obrigada pelo convite. Doutor, qual é a diferença dessa nova técnica, se for, se a gente pode chamar assim de técnica, né, que foi autorizada agora para ser feita pelo SUS, da antiga que já era realizada? Legal. Mayra, primeiramente, obrigado pelo convite da gente poder vir falar sobre um tema que é tão importante, que é a cirurgia bariátrica. E agora, pelo SUS, ela foi autorizada a ser executada pelo método da videolaparoscopia. E isso trará vários benefícios para o nosso paciente, tanto na cirurgia quanto na recuperação no pós-operatório. E qual é a diferença no momento de fazer a cirurgia? O que é que difere a laparoscopia, né, que é a antiga, para a videolaparoscopia? Bom, a cirurgia bariátrica, ela, pelo método convencional, ela é feita através de uma incisão, tá? E a técnica, quando você faz ela por videolaparoscopia, ela é a mesma. O que muda é a forma de acesso para essa cirurgia. Ou seja, na videolaparoscopia, nós vamos poder executar a mesma cirurgia, só que sem aquela incisão convencional. A gente vai poder executar essa cirurgia por um método minimamente invasivo, que é um método onde a gente faz apenas punções milimétricas no paciente e executa a técnica de forma mais segura, com uma recuperação mais rápida, menos dolorosa, e isso traz muitos benefícios, tanto para quem está operando, quanto para o paciente na sua recuperação. Doutor, e a gente sabe que a cirurgia bariátrica ainda gera muito medo na população, né? Existem alguns mitos por causa da questão da taxa da mortalidade. Isso é verdade? Tem uma taxa grande e difere dessas duas técnicas, desses dois métodos? Bom, Mayra, algo que a gente até conversa sempre e fala sempre no ambulatório, no consultório para o paciente, que um pouco de risco tudo tem na vida, né? E o que a gente faz sempre nas cirurgias é minimizar todos esses riscos. Ou seja, o paciente, para ele ser candidato e executar essa cirurgia, ele primeiro passa por toda uma preparação, onde ele vai passar por várias especialidades, que no caso da cirurgia bariátrica são 7 especialidades, e isso vai fazer com que ele tenha os seus riscos para a cirurgia todos diminuídos. Certo. E a cirurgia bariátrica pelo SUS, quem pode fazer? A cirurgia bariátrica, ela hoje em dia, tanto pelo SUS, tá, quanto por outras formas, o paciente ele tem que ter um IMC, que é um IMC adequado para a cirurgia, ou seja, quando o paciente não tem outras doenças associadas, esse IMC é um IMC de 40 para cima, ou quando ele tem doenças associadas como diabetes, hipertensão, esse IMC é de 35, sendo que o paciente sempre tem que ter passado por 2 anos de tentativa de emagrecimento sem sucesso para poder chegar até a gente, e aí sim nós podemos avaliar e ver se esse paciente é candidato à cirurgia bariátrica. Então ela é indicada mais por questões de saúde do que de estética? Com certeza, Mayra. A cirurgia bariátrica é uma cirurgia onde o paciente, quando ele perde peso, ou seja, quando ele é submetido a essa cirurgia, além da parte de perda ponderal, ou seja, de perda de peso, ele também vem associado à técnica que nós utilizamos no Hospital Jean Bittar, que é a técnica do bypass, que é onde a gente diminui o tamanho do estômago e faz um desvio no intestino. Isto causa em 80% a 90% dos pacientes ou a redução dessas doenças associadas ou até mesmo a cura, como da diabetes, da hipertensão e de várias outras doenças associadas à obesidade. Então existe hoje aqui no Pará um hospital que é referência, né, de cirurgia bariátrica pelo SUS. Como é que as pessoas podem podem se candidatar, né, a ser um possível a realizar essa cirurgia? Perfeito, excelente pergunta. O paciente, quando ele é um paciente que ele tem obesidade, é um paciente que ele procura através do SUS um posto de saúde. No posto de saúde, ele é encaminhado por um médico desse posto até o centro de referência,
que é o Hospital Jambitá, que é um centro de referência no estado do Pará nessa cirurgia. Lá nós fazemos a primeira triagem do paciente, onde ele vai ser encaminhado inicialmente ao psicólogo, ao endócrino e ao nutricionista. Baseado na nossa avaliação e na avaliação inicial desses três especialistas, ele se torna, sim, um candidato à cirurgia. E aí ele vai passar pelo restante das outras especialidades, que envolve a pneumologia, a endocrinologia, o cardiologista e o anestesista, até, sim, ele ser executado a cirurgia bariátrica. Feita a cirurgia, é feito também um acompanhamento pós-operatório? Perfeito. Essa cirurgia, ela existe, o pós-operatório dela é de 10 anos. Então, nos primeiros dias, quando você faz a cirurgia, existe um acompanhamento inicial do paciente ainda dentro do hospital. E após a alta desse paciente, ele fica sendo acompanhado no ambulatório com a equipe do Jambitá durante 10 anos. E a todo momento sendo feito exames periódicos, ultrassonografia, exames de laboratório, para que você tenha um acompanhamento dele, para que ele tenha uma recuperação plena e sadia. E existe a possibilidade daquela pessoa fazer a cirurgia bariátrica e depois de alguns anos voltar ao peso que estava antes de fazer a cirurgia? Certo. Oh, Maíra, excelente pergunta. O reganho de peso, que é o que a gente fala a respeito de um paciente que já operou de cirurgia bariátrica e depois de um tempo ele ganha um certo peso novamente, a gente tem um limite onde isso é aceitável, que gira em torno de 10 a 20%. Depois de alguns anos. E como é que o paciente que foi submetido a uma cirurgia bariátrica, ele pode prevenir com que isso aconteça? Sempre tendo acompanhamento da nutricionista, mantendo atividades físicas e alimentações saudáveis, com hábitos saudáveis e sempre sendo acompanhado no ambulatório pela nossa equipe. Tá certo, doutor. Muito obrigada pelas informações. Obrigada por conversar conosco. Eu que agradeço, Mayra. Muito obrigado. Lembrando que você pode participar do Nazaré Notícias mandando sugestões de tema para as nossas entrevistas em estúdio e também suas dúvidas e questões. Eu volto com você. Obrigada, Mayra. Obrigada, doutor Daniel. E falando em saúde, um macaco foi encontrado morto em uma chácara a 2 quilômetros de Altamira. A Vigilância Sanitária esteve no local e enviará o animal para Belém a fim de comprovar se a causa da morte foi por febre amarela. O macaco foi encontrado morto pelo proprietário da chácara ainda na manhã de ontem. O animal estava a poucos metros da casa. A Vigilância Sanitária do município foi imediatamente acionada e recolheu o primata para exames. O motivo da morte ainda é desconhecido, mas o medo dos proprietários da chácara é que o animal tenha morrido de febre amarela. Eu estava do trabalho, meu pai ligou, né, disse, olha, encontrei um macaco morto aqui na chácara. E por coincidência eu estava no CESP, que hoje era o dia de eu tomar minha vacina, né, com meu filho lá, e eu já falei com o pessoal lá da epidemiologia, né, liguei para o enfermeiro Ezequiel e prontamente, né, ele não se preocupe que nós estamos mandando, né, alguém na área para recolher o macaco, né, o material, para ver o que vai acontecer. Porque o que também as pessoas dizem que está acontecendo, que tem muita gente botando veneno, né, para matar o macaco, porque acho que é o macaco que é o transmissor da febre amarela, que não é, é o mosquito, né? Então, colher o material, vou mandar para fora e vamos esperar o resultado. A chácara fica perto de Altamira, no trevo da PA 415 com a BR-230. Segundo o setor de epidemiologia, o animal será enviado para Belém, onde exames devem confirmar a causa da morte do primata. Nós enviamos o animal ao Instituto Evandro Chagas, que fica em Belém. Acondicionamos, né, enviamos e a gente tem uma resposta aí num prazo mais ou menos de 10 dias. Né? Até o momento nós enviamos um, há uns 15 dias atrás, veio o resultado negativo, né, e a gente vai enviar esse agora também que nós conseguimos recolher. É importante para a gente analisar, de preferência ainda o animal fresco, né, o primata em estado bom, porque quando entra em decomposição, às vezes a gente já recebe a notícia, já o macaco em estado de decomposição, então não tem mais como o animal ir para análise. Mas se chegar a tempo até a gente recolhe e manda, né, no gelo, vai tudo congelado, para que seja feito a análise. E a partir daí a gente faz uma averiguação na área, vê cartão vacinal das pessoas. Ainda segundo o setor de epidemiologia, o
primata pode ter sido morto por envenenamento. A enfermeira pediu que a população não mate os macacos, já que estes animais não transmitem a febre amarela. A doença é transmitida pela picada do mosquito Aedes aegypti. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, serão disponibilizadas para Altamira e região 8 mil doses da vacina contra a febre amarela. A vacinação preventiva acontecerá de forma seletiva nas unidades de saúde. Porque o fato de o macaco ser encontrado morto não quer dizer que ele esteja com febre amarela ou que tenha febre amarela na área. O macaco, ele é um sinalizador, né? Porque existe a febre amarela silvestre, que é entre os animais. E quando morre um macaco, a gente tem que ficar atento, mas ele pode morrer de inúmeras doenças, não só de febre amarela, né? A gente tem morte de macaco, não é só agora porque está tendo surto de febre amarela em alguns estados, né? A gente já tem morte desses primatas há muito tempo, mas a gente tem que ficar vigilante. É importante também, até a gente pede que as pessoas não matem os macacos, né? Porque às vezes o macaco, ele morre porque foi envenenado, veneno de plantação. E assim, quando morre um macaco, é sinalização para a vigilância, a questão da investigação de possíveis focos ou casos de febre amarela entre os animais. Mas não, isso não quer dizer que seja, mas ele é um sinalizador. A gente precisa saber o que é. É febre amarela? Foi veneno? É isso que a gente quer, a resposta. A família está com medo. Sim, a gente fica preocupado, né? Porque a febre amarela está aí. Né? Já estava em Uruará, então a gente está próximo, né? Então a gente tem que ficar atento. O Exército Brasileiro deu início à Operação Curaretinga 9, com o objetivo de combater atos ilícitos em toda a extensão da fronteira e crimes ambientais em Roraima. Além da fiscalização, o Exército realiza atendimento médico, odontológico e hospitalar às comunidades onde a operação atua. As ações da operação, que são coordenadas pela 1ª Brigada de Infantaria de Selva, seguem por tempo indeterminado. Já os serviços cívicos sociais serão realizados até o dia 31. E vamos aproveitar agora para acompanhar a previsão do tempo para esta quarta-feira em alguns municípios da Amazônia. Para o município de Ananindeua, na região metropolitana de Belém, a previsão é que o tempo fique nublado nesta quarta-feira. A possibilidade de pancadas de chuva ao longo do dia. A temperatura mínima inicia em 25 graus e a máxima pode chegar a 29. Em Salinópolis, no nordeste do Pará, a previsão é de tempo encoberto com possibilidade de chuva fraca. As temperaturas variam entre 26 e 29 graus. Para a cidade de Jiparaná, no estado de Rondônia, a previsão também é de tempo nublado nesta quarta-feira, com possibilidade de chuva fraca. A temperatura mínima inicia em 26 graus e a máxima pode chegar aos 31. Professores do quadro federal vão poder requerer o reconhecimento de saberes e competências, segundo assegura uma portaria do Ministério da Educação. Com a gratificação por título, os professores doutores, por exemplo, poderão receber até 9 mil a mais no salário, segundo o Sindicato dos Servidores Públicos em Educação do Amapá. Passarão a receber o benefício todos os professores federais à disposição do Estado, que atualmente estão na carreira de magistério do ensino básico, técnico e tecnológico, oriundos dos ex-territórios federais do Amapá, assim como os de Rondônia e Roraima. O benefício consiste em uma retribuição por titulação, definida com base na equivalência do título acadêmico profissional. E você acompanha ainda nesta edição. Livro reúne fragmentos literários de percepções sobre o cotidiano. E conheça mobílias feitas sob medida para gatos e cachorros. Voltamos com o Nazaré Notícias falando de literatura. A escritora e professora universitária Isabela Leal lançou em Belém o livro A Intrusa, que reúne fragmentos literários de percepções sobre o cotidiano. A repórter Mayra Leal conversou com ela sobre a obra. A Isabela é escritora e professora da Universidade Federal do Pará e está lançando seu primeiro livro, né? O livro A Intrusa, que é como se fosse um ensaio, são vários fragmentos, né? Isabela, explica um pouco pra gente o que é a tua primeira obra.
É isso, é um texto totalmente fragmentário, são várias cenas, na verdade, e elas têm um pouco de conexão entre si, mas de vez em quando também essa conexão se rompe. Então, não é que exista assim, uma história, né? Mas existe algum tipo de ligação entre essas cenas. De onde tu tiraste inspiração para poder escrever, né, essas cenas, esses fragmentos, até ter essa obra completa? Eu costumo pensar assim, que essa inspiração ela está em tudo que a gente faz, né? Então, alguma coisa que acontece na rua, que a gente observa, que eu observo, alguma coisa, um filme que eu vi, alguma coisa que eu li. E isso, a maneira como isso me toca de uma forma particular, se transforma ali em alguma coisa que é dessa ordem do texto, do poema. E esses fragmentos tu foste escrevendo ao longo de alguns anos, né? Me conta um pouco sobre isso. Quando foi que tu começaste a escrever esses textos que a gente encontra no livro? E quando foi que isso decidiu virar um livro? Esses textos, eu acho que eu estou escrevendo mais ou menos desde 2011, ainda que a maior parte seja mais recente. E, na verdade, eles viraram livro... A gente não sabe muito bem como isso acontece, né? O livro, ele é engraçado também isso, porque o livro ele se faz sozinho, o livro acontece, né? Não é alguma coisa que você que determina o livro se determina sozinho. E num determinado momento isso aconteceu e é como se ganhasse uma forma, né? Então tudo aquilo que você está escrevendo de repente ganha uma forma. E por que o título? Porque A Intrusa. Porque essa espécie de fio condutor que eu falei que tem no livro, e mesmo no momento em que esse fio condutor também se rompe, tem sempre assim, uma espécie assim, de experiência do estranhamento, uma experiência do estranhamento com o próprio cotidiano. Então, a intrusa é um pouco essa metáfora, vamos dizer assim, né, desse estranhamento que comparece nas experiências. Legal. E aí tu lançaste no ano passado no Rio e agora lançou em Belém, né? Quem quiser ter acesso, conhecer a tua obra, onde é que pode encontrar a Intrusa? Aqui em Belém, na Livraria Fox. Brevemente também vai ter na livraria da editora, da UFPA. No momento ainda não tem, mas acho que em menos de 2 semanas, acredito que já esteja por lá. E, claro, que pela internet, no site da própria editora. Obrigada, Isabela, por conversar conosco. Então fica aí a dica para mergulhar um pouco mais nesse universo da literatura e desses ensaios do cotidiano que a Isabela reuniu no livro A Intrusa. A Universidade Federal do Pará divulgou o listão de aprovados no vestibular 2017 na modalidade Educação à Distância. O processo seletivo recebeu 2.228 inscrições para 470 vagas disponíveis. A lista está disponível no site da instituição. A prova de seleção foi aplicada nos municípios de Altamira, Breves, Bujaru, Canaã dos Carajás, Cametá, Marabá, Moju, Salinópolis e Tucumã em janeiro deste ano. Os candidatos devem apresentar os documentos pessoais e escolares à universidade a fim de garantir a vaga conquistada no concurso. E uma notícia importante a todos nós consumidores. Em menos de 2 semanas, o rotativo do cartão de crédito, como todo brasileiro conhece, deixará de existir. Passará a valer por apenas 30 dias e depois desse prazo, o consumidor deverá optar por um parcelamento caso não quite o saldo devedor. Para especialistas, a mudança é positiva. Hoje, os juros do rotativo são os maiores do mercado, acima de 15% ao mês, em média, e os principais bancos vão cobrar de 1% a 10% ao mês no parcelamento. Mas é preciso ter cuidado. A dívida poderá se prolongar por até 2 anos. Para quem já está com as finanças complicadas, essa pode ser uma armadilha de longo prazo, pois pode apresentar um pagamento ainda maior do que os juros ao fim do período. Pois pode representar um pagamento ainda maior de juros ao fim do período. A solução, segundo alguns economistas, é passar por uma mudança no uso do cartão, ou seja, usá-lo como meio de pagamento e não para tentar manter o padrão de vida com o qual o salário já não consegue mais dar conta.
Rio Branco, no Acre, registrou 255 novos casos de tuberculose em 2016, segundo dados da Secretaria Municipal de Saúde. De acordo com os números, a quantidade de casos é 11,8% maior do que o registrado em 2015, quando foram notificados 228 casos da doença. A Secretaria realiza até o dia 31 de março uma campanha de combate. Em 2016, foram registrados ainda 4 óbitos devido à tuberculose. Em 2015, o número foi maior e 9 pessoas morreram vítimas da doença. Dos 255 casos de 2016, segundo a Secretaria, 84 são em pessoas de 25 a 30 anos de idade. Uma artesã encontrou uma alternativa de renda que reúne criatividade e amor aos animais: construir mobílias para os pets, casinhas, camas e caixas feitas sob medidas para gatos e cachorros. Caixinhas, camas e casas feitas de madeira, para proporcionar aos bichinhos mais conforto e segurança. Vamos supor, a pessoa quiser uma caixinha, aí a gente faz o corte todinho, aí bota a massa nela para deixar o acabamento da madeira mais bonitinha, depois monta, pinta e fica assim, exatamente como você está vendo aqui, né? A pessoa escolhe a cor, a pessoa escolhe o desenho, tudo é o gosto do cliente. A primeira casinha foi construída como uma brincadeira, pensando nos animais que ela tem em casa. Porém, a criatividade chamou a atenção. Aos poucos, ela passou a receber encomendas. Eu fiquei desempregada há 4 anos atrás e, na verdade, na situação que a gente vinha, né, como eu e meu marido trabalham, então só ele ficou empregado e eu não, né? E como eu já tinha animais dentro de casa, então acabou vindo a ideia de fazer casinha, né? Na verdade, para os que estavam aqui dentro de casa, né? E uma dessas casinhas eu botei num grupo. E as meninas gostaram muito e perguntaram se eu fazia para vender para elas. Eu disse, é, quem sabe, né? Pode ser. Aí eu comecei a fazer duas. Quando eu vi, já tinha várias pessoas pedindo. A renda do negócio ajuda a Lidiane no orçamento familiar e a alimentar os animais que estão sob cuidado dela. Está ajudando muito, né? Graças a Deus por essas encomendas que a gente tem, né? O sustento dos animais, o nosso também, né? Que eu fiquei desempregada, então já é uma forma de ajuda, né? Para dentro de casa, para pagar uma conta, para pagar outras coisas. Então está nos ajudando muito, né? Lidiane cuida de muitos gatos. Na casa dela, os animais estão espalhados por todo canto. E foram eles os incentivadores para o empreendimento Miau Mobílias. Ah, é muito bom. Para mim é um prazer muito grande de poder cuidar deles e fazer as coisas para eles também, né? Então, eles foram, na verdade, meus maiores incentivadores, né? De fazer casinhas e com eles também. Para mim, é uma paixão muito grande que eu tenho, é pelos gatos, pelos animais em geral. A Universidade Federal de Rondônia divulgou o edital do processo seletivo simplificado para a contratação de professor substituto. As vagas são para a área de Ciência da Informação, no campus de Porto Velho. As inscrições poderão ser feitas gratuitamente entre os dias 10 e 14 de abril. O edital foi divulgado pelo Núcleo de Ciências Sociais Aplicadas da UNIR. No Pará, o basquete em cadeira de rodas é uma das modalidades mais praticadas pelos para-atletas. E nos próximos dias 1 e 2 de abril, a equipe do All Star Rodas vai representar o estado no circuito Caixa, que acontecerá em Recife. A competição regional vai classificar para a etapa nacional em São Paulo. O treino não é fácil. É preciso acordar cedo e trabalhar muito para manter o alto rendimento. Tudo que a gente faz, você tem que traçar objetivos a alcançar. Eles têm um talento, mas nós precisamos explorar a parte técnica, a parte física deles dentro do talento para eles chegarem ao objetivo que é essas medalhas, que é ser convocado para uma seleção brasileira, que é participar do campeonato brasileiro, porque esse campeonato que nós vamos agora, ele classifica para os brasileiros. E primeiramente, que ele querer, sabe? Eu acho que tudo na vida é você querer. Quando você quer, você alcança.
Os planos existem, mas é necessário dedicação do atleta. E Thiago sabe bem disso. A competição que esses 5 atletas disputarão agora em abril reúne atletas do Norte e do Nordeste. Então, tem que ter preparo. A expectativa é a melhor possível. Já venho treinando desde janeiro, já venho me dedicando ao máximo. Então, vou em busca de trazer bom resultado, medalha de ouro, índice para o circuito nacional. E é isso, bem preparado mesmo, focado. Davi é medalhista. Para ele, a honra vai além da competição. Representar o estado e os amigos nas competições não tem preço. E é uma forma de mostrar a toda a sociedade a importância do atleta paralímpico. E é o que eu quero, é fazer um bom resultado, é mostrar o trabalho, mostrar o valor do atleta paraense, principalmente o atleta paralímpico, porque buscar essa valorização, né, que pessoas acreditem na gente, apoiem mais o nosso clube, o nosso trabalho, porque a gente tem trazido bons resultados para o nosso estado. Vileide vai fazer o circuito de 800, 1.500 e 5.000 metros. O treino não é fácil, mas o esforço vale a pena. No ano passado, ela ganhou uma medalha de ouro, uma de prata e uma de bronze. Então, realmente não tem moleza, é chegar todo dia cedo, se dedicar e ralar para ir em busca dos nossos objetivos. De acordo com o que vai passando o tempo, o atleta só tem a melhorar, a crescer mais ainda. Ele vai conhecendo seu material, como meu amigo Carlos falou, a gente com o tempo vai crescendo a evolução do material esportivo. A tendência é o crescimento mais ainda. Ao todo, 5 atletas participarão do circuito pelo clube All Star Rodas. No ano passado, eles foram eleitos a melhor equipe na classificação de medalhas. E falando em medalhas, todos foram ouro. Aqui, o que você vê são muito mais que competidores. São verdadeiros amigos que juntos formam uma corrente do bem, ajudando um ao outro. Carlos já bateu o recorde em uma competição nacional. Um exemplo, atleta desde os 17 anos e hoje, com 40, vem se aperfeiçoando. Além de um grande atleta, é um excelente ser humano. Esse ano, mais uma vez, eu estou me dedicando muito a ir para lá, conseguir os índices, se não der, mas pelo menos conseguir alguma medalha de primeiro ou segundo lugar. E é gratificante para o nosso patrocinador, o Banco da Amazônia, né, que sempre apoia a gente, levando a gente ao alto do toco do Pará. Carlos apresentou o atletismo a Rildo, quando ele ainda era um menino. Hoje, o pupilo virou ídolo. Caso meu amigo Rildo, ele se dedica todo dia, ele treinou comigo quando ele era menorzinho, acho que uns 13 anos por aí. Agora, de ponta que eu estou vendo, ele é um dos melhores atletas do Brasil. Assim, a responsabilidade aumenta, não é mesmo, Rildo? É, quanto maior o nosso treinamento, maior a cobrança e mais tem que se esforçar para, responder à expectativa dele. Então, eu estou indo para essa competição para conseguir a medalha, ganhar as 3 provas e, além do mais, a obrigação maior é conseguir o índice para ir para a etapa nacional e conseguir me manter entre os principais atletas do Brasil. Essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, envie para o nosso WhatsApp, o número é 988023444. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. A gente se encontra em uma próxima edição. Até lá!